gente, vim finalizar o vídeo pra vocês falando mesmo. Vim mostrar pra vocês o resultado dessa... desse teste que eu fiz, né, com aquele creme. Eu tava muito ansiosa pra comprar logo esse creme, pra ver o resultado que ele teria no meu cabelo. E eu vou falar a verdade pra vocês, gente, eu não curti muito. Por que que eu não curti? Primeiro, a textura do creme, deixa eu pegar ele aqui pra vocês. A textura do creme é totalmente em gel. A cara parece de creme, mas ele é gel. Eu senti ele gel, tanto que, ó, ele não pesa nada. Tudo bem, acho que o meu cabelo ficou meio armado por conta do... Deixa eu abrir mais aqui. Acho que o meu cabelo ficou meio armado, gente, claro, por conta que eu fiquei mexendo. Mas é porque eu fiquei muito, assim, agitada, entendeu? Eu não consegui, ó. Eu não senti, tipo, muito nada de anormal, assim, sabe? Inclusive, ficou uma repartição bem feia, não gostei. Não sei se é porque eu fiz na frente das câmeras, aí fiquei um pouco tímida, sabe? Mas, tipo, não gostei. Não gostei dele sozinho. Eu senti que ele deixa o cabelo meio... como é que eu posso dizer? Meio áspero, sei lá. Acho que por ser gel, né? Ele não fica muito legal. Eu não curti muito, não. Então, eu vou usar ele com creme e talvez no próximo vídeo eu venha contar pra vocês, tá? Então, se você tá pensando em comprar esse gel creme, saiba que ele é mais gel do que creme, tá? Pelo menos essa é a minha opinião em relação ao que eu usei, tá? Eu não posso falar pra vocês, usei trocentas vezes. Não, gente, eu quis usar e já vim mostrar pra vocês na real, na lata, o que que é, entendeu? Eu, assim... Ó, pra vocês verem, a minha raiz, ela já tá bem cacheada. Ai, gente, eu amo isso. Já tá bem cacheadinha. E então eu acabo tendo uma definição legal daqui pra cima. Agora, nas pontas, infelizmente, eu ainda não tenho tanta definição, né? Mas assim, então se eu puder dar uma nota... Como eu falei no vídeo de comprinhas, ele custou R$10,39. Eu compraria de novo e vou comprar, tenho certeza, mas pra juntar com alguma outra coisa, tipo, pra passar com creme e tal. Eu até dei uma procurada na embalagem, bem por cima, pra poder ver se tinha mesmo, se eles indicam passar com alguma coisa, porque não é possível que só eu tenha achado ruim, né? Realmente, aqui, ele não fala, assim, que é pra você misturar com nada e tal. Eu achei legal que eles chamam a gente de transicats. Quer ver? Deixa eu ver se dá pra focar. Aí. Eles chamam a gente de transicats. Ai, muito amorzinho essa online. Porém... falhou nisso pro meu cabelo. Eu não curti, mas eu vou usar ele com creme e aí eu venho contar pra vocês. Ó, uma coisa que eu sempre faço é postar lá no Instagram, que eu acho muito interessante pras meninas que também estão passando pela transição. Sempre marco as hashtags minha transição, transição capilar, que aí as meninas que estão passando pela transição, então lá no Instagram elas acham. Então se você está em transição e, né, quer saber como que vai ficar o meu cabelo com creme, eu costumo postar no Instagram. Então vai lá, ó, é clique da Ju, tudo é clique da Ju agora. Então é isso, meninas, eu espero que vocês tenham gostado da resenha. Como eu disse, eu não curti muito ele sozinho no meu cabelo, mas vamos ver se eu vou gostar dele com alguma outra coisa, tá? Espero que vocês tenham gostado. Um super, hiper, mega, master, blaster, beijo e até a próxima, tchau!